Você está precisando desapegar? Pois é, eu estou aqui com a pessoa certa, que é a Laura Mostardeiro, do Laura Desapega RS, e que resolve todos os nossos desapegos, não é, Laurinha? Nem todos, né? Nem todos. Pois é, o desapego da Laura, gente, é um pouco diferente. Quando a gente ouve falar em desapego, a gente pensa naquele bazar de roupas, não é, Laura? Bazar de acessórios, mas não é. A Laura faz desapegos de casas, ou seja, tudo que a gente tem dentro de uma casa e precisa desapegar. Como é que funciona, Laura? Bom, o trabalho do Laura Desapega RS é um trabalho que eu e minha equipe entramos dentro de um imóvel, seja uma residência, um negócio, e a gente vende tudo que tem dentro, cara. Tudo, desde miudezas até móveis. Sim, e não precisam ser peças que tenham um valor, não é? Não, podem até ser, mas não precisam necessariamente. Isso, podem ser peças que tenham um valor mais alto ou não. Desde, tudo que alguém possa gostar, possa usar, possa querer, a gente vende. Assim, ó, gente, a Laura entra numa casa, se a gente tem uma casa inteira para se desfazer, no caso da morte de um parente, ou então tu vai fazer uma mudança para um outro país, para outra cidade, e precisa te desapegar daquelas coisas, a Laura entra na casa, faz valor em tudo, não é, Laura? Isso. Vocês fazem um levantamento de tudo que tem dentro, isso, que as pessoas queiram se desfazer, mas a família antes pode ver se quer alguma coisa ou não, não é? É, tem toda, tem um, assim, é, Carmen, primeiro a pessoa entra em contato conosco, tá, a gente vai até o local, faz uma avaliação do que valor é possível arrecadar naquele local, o que é possível, perfeito, vender, né? A família pode dizer isso, eu quero vender, isso eu não quero, não tem problema, tá, a gente tira, né? Depois, uma segunda etapa, a gente organiza a casa, coloca a etiqueta de preço, faz a divulgação e faz a venda. Tá, e até a hora da venda, isso não tem custo nenhum, não é? Não tem custo. Pro cliente. Não tem custo. É? A gente ganha uma comissão sobre as vendas. Sobre a venda. Sobre as vendas. Quanto mais for vendido, mais a gente ganha. Bom, gente, então vocês olhem que bacana. A Laura recebe só a partir da venda, recebe um percentual. A gente tem uma oportunidade, quem tá de fora e quer comprar, de comprar coisas com preço muito legal. E quem vende, só gasta se vendeu. Isso, e vende coisas que talvez nem conseguisse vender se fosse para algum, tipo um antiquário, alguma, claro, coisa assim. O que que a gente faz? A gente consegue vender tudo que tem no desde balde, tudo, tábua de passar roupa, tudo, ferro, panela, tudo, copos, que pode imaginar, luz, cristais, cinzeiro, flores, itens de jardim também, até folhagens, até não é, folhagens, Laura? Móveis, sofá, cama, lustre, enfim, tudo que tem numa casa a gente vende, cara. E para vocês terem uma ideia, gente, quando tem peças de valor antigas, até os antiquários vão nessas vendas de casa para poder comprar, não é, Laura? Isso mesmo. Tá, e o frete para quem compra fica a cargo da pessoa que compra, mas vocês têm que indicar, né? Isso, quem compra retira, né? Pode, tá, usar o frete, que ela, se a pessoa tem uma indicação, melhor ainda, mas se ela não tem, a gente até tem algumas pessoas que a gente indica, a gente não ganha nada nisso, mas indica o frete pra quem, Laura, precisa. E eu sei que tá bombando, não é? Estamos com muito trabalho. Pois é, mas ela tem uma equipe bem especializada que dá conta de tudo, então se você precisa desapegar, quer desapegar até o final do ano, aproveita, já faz uma já marca para poder ter lugar na agenda, isso não é, mesmo, Laura? Uhum. E tu poder te organizar e organizar com as pessoas, não é? É. Então, ó, liga agora para Laura Desapega RS e faça o seu desapego.